Sekunde. Ich hab mir gegrollen. Ja, wie? Cadê aquele de comprido? Quando ele sai correndo, outra coisa, né? Olha lá, ele está tudo aí, ó. Oi. Poxa, pai. Você coisa, não brinca com ele, não. Traz ele pra cá. Tira. Cará gigante, ó. Tamanho do menino, ó. Ai, terra bonitão. Deixa eu puxar a linha. Tamanho do bicho. Tirou uma foto dele quando tiver perto. Você não tá filmando, não? Eu tô. Aí você tirou uma foto dele quando tiver perto. Parece um tucunaré, o tal do caralho. Vai parar. Daí você pega ele na mão e eu tirar uma foto. Aí você tirou uma foto dele? Não, vai você. Já pegou. Você pegou. Tá carazão bonito. Certo. Deixa eu pegar um agora. Que boa. Cadê o peixe? Não dá pra pegar ele aqui. Mas ficou ele. Levanta esse peixe, moço. Tem que trazer para cima da água, fazer filmagem. Tem que jogar ele para dentro da água. Levanta. Levanta aí para cima. Levanta. Ai, que bruto.